lá fora. Na estrada gemiam os fantasmas. Ela saiu de Comala. O general mandava prender e matar. O doutor um jaleco branco puído usava. Ele esperando o trem chegar. Ao raiar do dia em Santa Maria, Pedro partia logo atrás, deixava o chão em chamas, porque ela saiu de Comala. Na garupa um vestido de chita dentro da mala. Trazendo Jacó e suas luvas de boxe. Indiferente ele esperava.